Teto solado Renegade. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, que é o Selma aqui de Brasília. Quando vocês precisar, 9667-0271. Aqui, ó, faço esse reparo aqui, ó. Fica perfeito, fica zerado. Faço dos dois lados. Faço aqui, cá, lado esquerdo. Ele quebra aqui dentro. Faço daqui também, ó. Faço e dou garantia. Perfeito o serviço. 9667-0271. DDD 61 Brasília DF.